Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. E aí, beleza? Feriadão chegou e agora chegou a hora de diversão. Chega de tratar só de assuntos sérios, porque ninguém é de ferro, tem que se divertir. E dessa vez eu trago um jogo aqui, uma gameplay, jogo para meninas. Se eu já tenho um apelido de balde, agora com mais um jogo desse. Eita, praga. Esse jogo aqui é um jogo no supermercado onde eu sou o empresário, né, o microempreendedor, onde eu tenho que deixar tudo bem organizado e também atender os clientes. E os clientes vão fazendo suas compras e eu tenho que atender tudo bem rápido, organizar tudo bem rápido, ser o mais rápido que eu posso para não deixar nenhum cliente zangado, grilado. Vamos ver se eu dou conta. Então, bora! Bom, já estamos aqui na próxima etapa, eu comprei mais carrinho e bora deixar ali, né, já pronto. Por enquanto só um cliente, tá aparecendo mais cliente ali, aquela mulher velha bem chata. Sabe aquele tipo de cliente chata que dá vontade de dar uma voadeira? É aquela dali. Tem mais esse cara aqui, foi rápido, né, foi tranquilo. Deixar o carrinho ali, por enquanto a loja tá tranquila, tô dando conta de tudo, porque... tem que dar, né? Um RC sozinho é foda, né? Isso tudo coisa pra eu atender, pra eu encher prateleira, pra eu atender no caixa, pra eu... Ah, não, é muita coisa pra uma pessoa só. Vou pedir demissão. Que é esse aqui? Esse aqui? Esse aqui? Não? Isso. Ah, você quer isso? Então pega. Vamos lá. Já tem gente ali no caixa? Deixa eu ver. A veta me incomoda. Quer esse aqui? Esse aqui? Aí, pronto. Eita, logo, troço aí. A velha tá me incomodando. A velha, o diabo de velha. Nossa, mexer com velha. Eu vou dar uma voadeira no meio dessa velha. Eita, vamos levar o carrinho aqui pra esse povo ficar chegando. E mais aquela mulher chata ali. Tá me perturbando também. Espera aí, que eu só vou mexer essas prateleiras aqui rapidão. E já tem aí. Agora, não, mas isso é fora do normal aí. Eu sozinho pra dar conta disso tudo, de prateleira. Não vem buscar esses carrinhos, eu tenho que levar até esse. Calma aí, velho, que eu já tô indo em tu. Que diabo que você quer? Você quer o quê? Esqui? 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 Tá bom, então leva, leva. Esqui, né? Então leva. Isso, pronto. Fica aí com essas frescuras. E mais velha chegando, e o rapazinho lá que é outro, porque tá mais de boa, grilou ali, porque a prateleira tava vazia. Calma, moço. Eu vou encher essas prateleiras aí, ó. Tá aí, tá cheio. Espera aí, calma, sou só um. Calma, calma. Isso. Vou atender aquela mulher que é chata, depois eu atendo vocês aí no caixa. Espera aí, esse aqui que você quer? Esse aqui? Esse aqui? Ah, então leva aí. Vamos lá. Ixi. Com as frescuras da vela, vai lá pro canto lá, velho. Velho danado. Vamos aqui, pega aí esse carrinho aí, viu? Da próxima vez a gente tá feito uma era. Vamos lá. Enchi essas prateleiras aqui. A abusada ali, a mulher. Ah, como é que se diz? Mulher chata, né? Aquela tipo de cliente chata que eu acho que só vai no supermercado mesmo, só pra te encher o saco. É aquela ali. E pronto, resolvido. E eu empolguei aqui no jogo. Empolguei, né? Deixa eu ver quanto minutos. Nossa, ninguém vai assistir até o final. Eita bagaceira! Me empolguei aqui nesse jogo. Foi divertido, é um jogo divertido. Esse jogo. Esse tipo de jogo feminino parece que é mais divertido que os masculinos. Esse aqui eu gostei. E quem sabe aí, né, eu trago aí o segundo vídeo. Praticamente eu já tô falando sozinho aqui, né, porque ninguém vai assistir esse vídeo até o final.
Mas bom, como sempre, finalizando o vídeo. Para mais vídeos como esse quadro aqui em cima, aqui embaixo mais dois vídeos opcionais. E para conhecer o canal e se inscrever, essa bolinha aqui no meio. Falou. Fui.